Beleza, aqui quem fala é o Sense e hoje eu vou jogar 99 noites na floresta com o meu irmão. Mas é no modo party, por isso vocês vão ver que vai aparecer falas aqui em cima. E é isso. E a gente vai. Sim, isto é uma party. Estou jogando com o meu irmão. E agora vamos para madeira. Não, a gente nem precisa de pegar madeira, mas fodeu. Isto. Ela nos dá-nos coisas. Sou com a classe de ninja. E deixem um like e se inscrevam no canal se vocês quiserem mais vídeos como este. E também vocês têm que comentar nos nossos nos meus vídeos. Para vocês serem. Para a gente saber que vocês estão a gostar destes vídeos. E têm que comentar jogos também. Para a gente jogar os jogos que vocês querem. E vocês também vão comentar muito mesmo, para eu vos dar um salve no próximo vídeo. Para quem não sabe, um salve é dizer o vosso nome. E também vai ter um momento dos beijinhos. Vai ser um momento que eu vou dizer, com os que mais comentarem, eu vou dizer o vosso link. Imagina, o teu link é José. Eu digo assim, um salve para o José. E eu depois. E também, tipo assim, o meu irmão não vai falar nada porque ele está num espaço diferente. E aí, é isso. E aí eles vão dar também coisas tipo muito boas, tipo o saco de administrador, por exemplo. É um saco em que consegues guardar muitas. É 9 itens. E é muita coisa mesmo, muita coisa. Sim, estou vendo o ADM Abuso hoje. Mas não é hoje. No sábado, porque eles não lançaram mais. Porque eles não lançaram mais. Eles não fizeram mais ADMs abusos, então. Mais ADM abuso. Então a gente decidiu trazer isto porque é a primeira vez que a gente está trazendo o ADM abuso para vocês. E é uma coisa muito especial que vocês também, quem entrou consegue ganhar diamantes, por isso a gente está jogando, porque a gente quer os diamantes. Opus! E aí ele vai ficar a dar estas coisas que nem sequer existem no jogo. No jogo em si, no próprio jogo. A gente também entender isso. Ai, deixa eu pegar.
tempo. E ver se o meu irmão quer uma. Não, então vou colocar isso aqui. E isto é um momento bem especial, né? Porque assim. A gente não trouxe nenhum vídeos como este. E esse vai ser o nosso primeiro vídeo da DM Bus. No 90, é claro. Não tinha destruído esta árvore, não destruiu. A gente poderá passar muitas noites aqui, porque se a gente morrer, a gente renasce. Mas vai chegar a uma determinada altura que o ADM vai parar de falar com a gente. Mas já tinha. E cada inscrito e cada like é um incentivo para nós que estamos a gravar estes vídeos. Acho que eu ia dizer mais alguma coisa. A gente vai construir uma base. Ele disse que ele ia colocar os meus cultistas a espalmar. Espalmar. Eu não sei o que é que este faz. É a minha primeira vez que vou usar ele. Tá bem. Vocês entenderam? Tipo... Peço desculpa, gente. Sem querer. Esta madeira vai ser toda usada. Não quero. Falta. Já tem. Este saco é muito bom também. Ai, que susto. Mano.
Ok. Eu estou fazendo isto porque é um tipo de segunda proteção, não 90. Eu não tenho muita coisa para falar. Vou trazer em um outro vídeo, sem ser com o meu irmão, vai ser com um amigo. Ou o que tá. O meu amigo. Poderá ser de Murder Mystery. Mas. Bro. Legal. Sim, vai servir de segunda proteção. Porque a primeira vou colocar assim à volta. Não. Vou colocar assim à volta. E só com alguma pessoa conseguir entrar. Não é mal de gozar comigo. Oxente. Tiago. Me esqueci-me de colocar madeira. Moe. Oi, mo. Oi. Oi, moe. Oi, moe. Oi. Às vezes o meu irmão, tipo, ele faz coisas que eu tipo assim. Não é aqui, não é aqui. Não é aqui. Eu não sabe, mas eu. É uma velha. Cama normal. Cama gigante. Não, cama boa. E agora camas gigantes. Não, cada ordem de cama eu acho que há. Ué, esta é assim. Errei. É assim. Só não vi do que é o update. Bro!
Não, acho que não faz tudo. Ai, agora eu tenho que... Faltou um. Ah, não. Pelo amor de Deus, jogo. Oh! Oh, hell no! Não, eu não vou dar as pesadas. Esquece o que eu ia fazer. Cabos, vocês vão se esquecer de fazer. O que é isto? Tu. Bruh. Tá. O meu irmão tá fazendo isso e eu vou fazer isto por enquanto. Por enquanto, gente. Fiquem com eu construir a bola. Não pouco aí. Pronto. Essa jump. Daqui a pouco. E a tela fica toda coisa. Né? Tetro. Mesma coisa que eu acho que não é fácil. Lixei-me. Gente, eu acho que aconteceu algo.
Eu vou sair quando a ADM pus acabar. Hum? Fofo. Aconteceu. Eu acho que sei o que é. Pessoal, isto está a chuva de diamantes, está bem? Bro, eu me esqueci-me que eu estava a gravar. Mano, não tem muita coisa que fazer aqui, é só tipo ficar a esperar a chuva de diamantes, com os diamantes, e é isso. Fogo. Olha quanto combustível. Não me ignorem esta voz, está bem? Que é os chatos dos de cima. Mas aí, eu tenho assim tantos dias. O que é que acham que eu estou fazendo? Estou protegendo esta base. Gente, ignorem este tuk-tuk e estas vozes. Que é porque os de cima são muito irritantes.
Ah, vai ficar aí agora. Torre. Ah. Comida que eu tava precisando. Madeira que eu tava precisando. Gente, eu acho que vou sair. Não, não vou. Eu vou ficar até o final pra vocês. Pronto. Poderá ser mais um vídeo para vocês. Eu já fiquei tão... Desculpem por não sair vídeos ontem, mas é porque eu me esqueci de postar. Mas aí eu já vou postar para vocês ficarem com os vídeos. Daqui a pouco eu vou colocar outra uma para gravar vídeo já carregar.
Aí poderá ser mais um vídeo. E eu já volto. Já volto. Tá bem? Esse foi o vídeo, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. E daqui a pouco os vídeos que eu não gravei, eu vou... Não, não é que eu não gravei, eu gravei. Só que eu vou postar. E espero que vocês tenham gostado deste vídeo. E desculpem porque eu gravei um vídeo que eu não disse tchau. Mas aí eu vou dizer tchau neste vídeo para no próximo. Já está compensado. Não, porque eu não disse tchau. E tchau. E tchau de novo também.